Nossa, que legal, Janaína. Tem uma pedrinha que eu peguei cheia de marisco. Sabia que marisco dava em água doce também, não? E conchinha tem ali. Bom, pessoal, além de um raio de camping, tem que ter um churrasquinho, né? Só que não vai ser uma churrasqueira, vai ser aqui na, mas no modo host mesmo. E amanhã a gente vai entrar nessa represa aí, com certeza. Nossa, mó troncão aqui, ó. Tá, pegando. E as pedras também estão legal, ó. Talvez a gente tenha aqui, ó. Ah, mas acho que já deu de lenha, viu, Julinho? Vou pegar esse carvãozinho aí, que tá top. Já tá ótimo. Agora a gente tem. Então umas pedras mais quadradinhas, essa daí tá legal. Vem aqui no meio, ó. Põe aí a pedra. Se o fogo fica muito forte, aí nós vamos precisar de mais alto mesmo. Aquele overlander despreparado que não trouxe carvão para a beira da represa faz o quê? Improvisa, né? Não. Raiz. Isso aqui se chama raizeira. A gente pode usar o que tem aqui para comprar. Para que eles matam mais?
Como que abre os pezinhos aqui? Só puxar. Dois. Um, desliga aí o fogo. Vai lá. Tá me gravando aqui? Não, pode ir, pode desligar. Depois nós podemos ir em cima mesmo. Tá tudo escuro em nossa volta. Estamos na beira de uma represa aqui, no município de Pimenta, Minas Gerais. Ó, tudo escuro, não tem nada. A Junaína tá ali. Ao fundo tem algumas casas. Mas aqui a gente tá bem na pontinha. Como a represa tá bem baixa, então favorece aqui de a gente acampar. Né? Se a represa tivesse mais alta, aí a água estaria chegando bem perto das casas ali, aí não teria chance. Mas como ela está baixa, então forma uma área muito boa aqui para a gente fazer uns wild aqui. Tá bem legal. É, amanhã a gente filma de novo aí para vocês. E aqui a gente improvisou uma churrasqueira com pedras, alguns gravetos, alguns carvãozinhos que a gente achou de outros churrasquinhos aí que o pessoal faz, né? Aí tá saindo alguma coisa aí. Thank you.